Estou ouvindo. 5 horas ao norte. 2 horas ao leste. Eles disseram que eu ia achar esse vale. Um novo lar. Depois que os Aesir destruíram o meu. Um lar? O que houve? Eu não consigo lembrar. Eu sei que eu queria uma vida nova. Lembra de ter visto alguma coisa que ajude a achar a outra metade da sua ampulheta? Havia 3 cachoeiras. Eu me lembro de desejar morar perto delas. Outro espírito desalojado pelos Aesir. Eu sabia que deixar o Odin teria consequências, mas nunca imaginei isso. Nunca imaginei tantas casas, tantas almas perdidas. O Odin nunca ia parar. Por isso ele mandou Thor vir aqui. E a Fey? Ela desafiou o Thor? Desafiou o Odin? Quem sabe? Mas a verdade nos aguarda, cara.
A gente tem mais comida em casa. Vem! Sendo sincero, eu fiquei aliviado que, pra variar, a gente não vai ter que matar os cervos. Só ajudá-los. É. Você pretendia matá-los se te atacasse, né? Sim.
Ela diz, cara.
cervo do inverno. Ele parece faminto. Ah, qual é? Volta comigo! Não quero saber se você tá com fome. Quase lá, Saradão! Eu não gosto de você. Me dizem muito isso. Menos dois. Falta metade. Cervo do outono. Que tal você cair na real e me seguir? Cair na real, entendeu? Não? Não. Só falta mais um cervo. Agradeço por ter salvado os reinos e tal. Eu teria feito isso, e com mais estilo, mas agradeço. Ele quis dizer de nada. É sério? Cara, um cervo fugiu de medo só de olhar pra você? Sua presença não transmite muita calma, né? Estou sempre calmo.
Ah, outro cristal. Melhor guardar até descobrir o que fazer com eles. Não é a ferramenta certa para isso. Thank you.
a ferramenta certa para isso. Ferramenta certa para isso.
termine, Herb. Ela tá ferida. Dá um fim nisso. Fugindo de novo. Talvez a caçadora tenha um covil. Sim, siga o sangue. Sangue fresco. É, a gente tá mais perto. Mais rastros aqui. Vamos ver para onde levam. Atrás de você, cuidado! Hmph.
Esses astros são novos. A gente está mais perto. Eu não posso negar. Eu estou feliz que ela não vai mais perturbar essa floresta.
Se eu estiver enxergando bem, aquele é o cervo do verão. Tá quente aqui ou sou eu que sou muito agitado? Não, a culpa é sua, cervo. Dá pra ir logo. Foram todos! Parabéns! Você salvou os nove reinos de ruírem por crescimento excessivo. E meio que me salvou também, mesmo sendo culpa do Amargura. Não era esse o objetivo. Tá valendo. A gente foi bem. É bom voltarmos até o Ratatosker quando der tempo. Os rastros traziam aqui. Um dragão comeu aqui. Era o que eu temia. Com um dragão devorando a vida selvagem, essa terra ficará arrasada em poucos invernos. Um tipo de jaula? Pelo visto, sim. Outro cristal misterioso. Cidade da Possibilidade.
Os servos voltaram e tudo está bem nos reinos. Seus servos voltaram. Que comprometido. Gostei. Incrível! Os nove reinos não correm mais perigo horticultural. Eu nem sei como agradecer, mas talvez isso seja suficiente. O arrogante acha que não vai ser punido porque você corrigiu a asneira dele. Lê do engano, é claro. Ele vai estar afundando em apuros assim que eu descobrir como punir alguém cujo narcisismo deixa invulnerável a toda sorte de conflitos emocionais. Tirando isso tudo, vocês queriam mais alguma coisa? Então, esse negócio de esquilo espectral, você dispara seus sentimentos em fantasminhas? Essa é uma maneira meio deselegante de explicar as coisas. Essas versões espectrais de mim são aspectos da minha personalidade que muitas vezes eu considero distrações. Com essa habilidade, eu não só posso expulsá-los e ter um pouco de paz, como também posso ver o que acontece fora da árvore. Por que você mesmo não procura? Como o eterno guardião da árvore, eu não posso me afastar. Faz parte do acordo, mas vale pela imortalidade e tal. Com minhas formas espectrais, eu ainda posso ver o mundo exterior, embora seja de pontos de vista um tanto diversificados. É um jeito de chamar. Essa sua forma amargurada é desagradável. Eu tô bem aqui, aberração sem pescoço. Pediria desculpas por ele, mas só ia piorar. Se eu tiver alguma novidade, serão os primeiros a saber.